Bem-vindos ao Cadê a Bike? E hoje, um daqueles diazinhos gostosos de pedalar que eu particularmente adoro. Vou começar o passeio para mostrar um caminho pelos trilhos de Sesimbra até Cabo Espichel. Mas vai ser pela terra, hoje não vai ser pela estrada não. Porque nós vamos partir dali, ó. Estão vendo? Hã? Quem estiver vendo aí tem olho biônico, viu? Eu tá usando lente amarela, porque não dá para enxergar absolutamente nada. Mas é aí que eu quero falar. Talvez seja ruim para muita coisa o tempo assim, mas eu acho que pedalar nessas condições é muito mais agradável. E hoje vamos começar um vídeo com o quê? Fugindo um pouco do tradicional. Ao invés de subir, vamos descer. Mas depois tem que subir tudo de novo. E eu vou mostrar para vocês uma baita subida que tem logo aqui saindo de Sesimbra. Ali fica a barragem e é dali que a gente vai começar. Vou mostrar mais de pertinho para vocês. Fui! É descer! É descer! Vou mostrar pra vocês. Estão vendo aqui, ó? Olha a proteção que tem nisso daqui. Vira e mexe, tem umas pedras rolando aqui pra baixo. Perigo, mano. A gente vai se aproximando da área dos mergulhos. Toda a parte de passeios, cursos, entre mergulho, canoagem, passeio de barco, é tudo aqui. Preciso conhecer, não fiz nenhum passeio ainda. Aí, ó. Pra cá fica o parque de campismo. E vamos à barragem, que é meu ponto de corrida, que é a marina. Olha os gatinhos. E aqui será o ponto de partida. Ao fundo está a Praia da Califórnia, a Fortaleza ao meio e a Praia do Ouro. Seguindo aqui, aí vem a doca, os pescadores e a marina. Daqui a gente vai sentido Cabo Espichel. Hoje é praticamente daqueles passeios sem compromisso algum. Não estou preocupado com treino, velocidade, bater recorde, fazer com absolutamente nada. Eu aproveito esse tempo para fazer um passeio mesmo de bicicleta. Vocês vão me acompanhar, vai ser bem tranquilo. Sem muita emoção, mas com muita paz e muita natureza. Bora lá comigo. Saindo aqui da barragem, o farol de Santiago. Aonde começa a preparar as perninhas para a bela subida que tem à frente. Para quem vem aqui no final de tarde, vale a pena passar nesse ponto exatamente, parar o carro e ficar vendo a paisagem. Apesar de hoje não dá para mostrar muita coisa, justamente por causa do nevoeiro. Começa o desafio. Quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Continuo sofrendo. Aqui tem uma quebrada. Vamos conhecer? Vai que a gente descobre alguma coisa nova. Bora. Opa! Olha! Esse aqui do lado.
Deixa eu apoiar aqui. Ó, oh, acho que vocês não viram ainda. Agora uma exploração a pé. Ixi, de onde veio isso aqui? Uma caverna, velho. A questão é, eu não deveria fazer isso, hein? Mas vou fazer. Você aí em casa, quando fizer essas coisas, vá com alguém. Não se arrisque sozinho. Eu vou conhecer esse ponto aí. Bora lá? Mas não vou entrar demais, hein, pessoal? Tenham paciência comigo. Aqui já foi explorado, pelo menos. Formiga. Ah, esqueci de uma coisa. Vamos voltar. Eu tenho um item agora que talvez nos ajude nisso. Eu não mostrei pra vocês ainda nada comentando sobre. Ou talvez tenha mostrado. Mas vamos lá. Explorar cavernas. Precisa de uma lanterninha. Vamos. Vamos voltar. Nossa. Teia de aranha. Eita. Toma cuidado com cobra, né? Os bichos. Parece que tem uma gruta aqui, ó. Será que vocês enxergam alguma coisa? E a cagada? E o medo de fazer merda? Eita! Chegando aí, aonde eu vim, ainda tem um caminho pra lá, mas não se enxerga direito. Também tem que tirar uma cruz escura, né? Rafael, entra aí. É, humanos já cagaram aqui. Nossa. E aí? Você é louco, cachoeira. Não vem aqui nem a pau. Nossa, meu. E aí? Isso aqui não tá nos mapas, não. Aqui ninguém... Olha, o pessoal já fez fogueira à noite aqui. É conhecido, mas não é divulgado. Quem tem coragem? Eu não entro em coisa apertada assim, não. Ainda mais que eu não sou. Olha os morcegos. Ah, aqui é a Bate-Caverna. Vou vir um dia à noite aqui fazer uma fogueira. O que vocês acham? Vocês acham que eu devo fazer uma fogueira aqui? Fazer uma noite aqui? Sussunual? Porra, nice. Já sei, vou trazer a tia Deia. Tia Deia, se prepara. Se você não assistir meu vídeo, você não vai saber o que eu vou aprontar com você. Então, se tem pessoas que vêm aqui, isso aqui deve ser seguro. Você vê como é bom fazer rolê perdido? Só que da hora. A gente tem meio problema com cavernas, né? Eu pelo menos
Não é problema, mas sempre receoso com cavernas. Entrei por um lado e saí pelo outro aí, ó. Já colocaram uma manta para não escorregar coisa aqui, ó. Pedra. Mas escorrega, ó. Uma capa com lona e cimento. Ou algum outro material, sei lá. Então bora. Uma hora que o destino acaba de espichar. A gente nem terminou de subir. Esse vídeo vai ficar longo. Paciência pra quem não gosta. E ótimo pra aqueles que adoram. Né, Natinha? Né, David? Mais um lugar explorado. Só quem vê o GPX aí vai saber onde é essa caverninha aqui. E eu vou vir à noite aqui fazer umas imagens. Será que eu venho hoje? Não sei. Quem sabe pra não colocar no vídeo. Vai ficar bonito, hein? Bora. Aqui a gente já percebe que tem um ponto de interesse, né? Olha os carros parados. E aqui para a esquerda é a Ribeira, é a praia Ribeira do Cavalo. Ribeira do Cavalo. A gente vai subir à direita, mas aqui à esquerda é a trilha. Faz a pé, não dá pra ir de bike, mas que aqui é o ponto de início. E nós vamos subir aqui, ó. Tem vídeo no canal indo pra lá. E se bobear amanhã, eu já vou fazer outro vídeo a pé, mostrando o percurso todo até lá. Então quem vem pra região, se liga no vídeo pra chegar direitinho lá. Eu vou ter que ir pra direita, na parte ruim. Sabe valer. Olha lá. Ah, esse ponto de subida aqui, muitos já conhecem. Quando eu saio de casa, eu vim pra essa região que eu faço passeio, eu fiz o passeio com o David e com a Nath, essa bela subida aqui. É o final do Alcatrão e a gente sobe por lá. Hoje eu vou mostrar, aqui é a região do Centrão. Hoje eu vou mostrar um caminho por aqui. Que aqui é a estrada, só que de terra. E aqui é uma trilha, que vai dar numa subida do túnel, que é o meu desafio pessoal de estrada, com ciclismo de estrada. E vamos por aqui. É bonito demais. Segue aí comigo. Uma coisa, se vocês repararem, aos lados do trilho todo até lá, é que tem muito descarte de construção. Por um período, e até hoje ainda acontece, as pessoas descartavam os dejetos aqui, o que sobrava de construção, ó. Tem várias pilhas daqui até lá. Colocaram essa barreira de pedra para diminuir, e eu acho que o conselho ofereceu descarte gratuito. Fica lá na frente para evitar isso, mas assim acabaram não recolhendo os que deixaram aqui e fica como parte do da imagem aí para vocês. É gostoso voltar aqui, dá para fazer rápido, mas hoje é dia de subir. Fazia muito esse passeio com a minha Beagle. Só que eu diminuí por causa da quantidade de cobra que começou a aparecer. E é perigoso, né? Mas vou ver se pego ela hoje e trago pra vir fazer um passeio. Ó, vou desviar um pouquinho só pra mostrar como vale a pena. O nevoeiro tá passando. Olha a paisagem. Lá no final é o lado nascente de Sesimbra. Praia da Califórnia, do Ouro e onde a gente estava ali no pier, olha lá. Hoje lá é o ponto de partida. Aqui é a vilazinha onde eu moro. Tá vendo? Onde está a piscina ali? Bora! A gente está subindo. Ah, por informação, castelo fica ali, ó. Então eu estou contornando ele por trás.
Mas eu não vou para aquele lado hoje. Hoje é pro Cabo Espichel. E olha a casa que fica lá em cima do morro. Nunca cheguei ali. Mas olha a paisagem o dia todo, ó. Nice. Bora, meu povo. Bora, malta. Vamos a subir. Escorrega, hein? Consegui! Aqui é muito difícil ter tração. Consegui! Mais uma vista, olha lá. Você vê o castelo melhor. Estão gostando aí? Estão gostando? Deixa aquele like. Se inscreve no canal. Dá aquela força. Acho que agora já tem bastante vídeo pro povo começar a dar uma assistida aqui, então me ajuda aí. E ó, aqui vira essa esquerda e sobe paralelo ao túnel. E sobe, né? Força na sua. Força nos gambitos. Vou por aqui. Mostrar outro trilho pra vocês. Vamos andar paralelo à pedreira. Andamos um pequeno trecho de asfalto aqui na região de Zambujal e Azóia. E aí, muito cuidado, voltamos para terra. O que eu achei pelo caminho aqui, olha quanto figo. Olha. Acho que não faz mal a ninguém pegar alguns, né? Olha, já tem alguns no chão. Olha, ó, figuinho. Não, não saiu, não puxa. Parece que tem uma casa ali que tem mais ainda. Ó, estão saindo sem fazer força. Tá bom, levar uns. Olha o que eu encontrei aberto. Será que tem gente aí? Olha, mudar de vida, Sesimbra Bela, sol de virgindade. Vou de casa. E ninguém. Olhar se não tem nada caindo, né? Deixa eu deixar a bicicleta aqui. Porque vai que tem coisas que furam o pneu, né? Aproveitar para trocar a bateria. Que louco, hein? Sol da virgindade, corajosa, trambola. É. Pena que o Diegão não assiste meus vídeos, porque ele ia lembrar dos ursinhos assim. O dia de terror que ele dormiu. Mas ó. Casacão de couro é o único que dura, né? Um armário das antigas. As bonequinhas. Na rede. Doideira.
Tava aberto hoje. Ô David, quando quiser fazer o passeio bom mesmo, lembra de eu te mostrar esse daqui. Esse vai ser divertido, viu? Pode ter certeza. Agora a gente entra num trechinho, vamos dizer, técnico, né? Ó, vai começar a ter bastante pedra, um pouquinho de areia. Esse percurso todo é um misto de tipos de piso. Fáceis, difíceis, perigosos. Aqui é o Jardim das Pedras. Aí, ó. Tem um caminho safe aqui, ó. Bora! Quem gosta de fazer rápido, é bom pra treinar, ó. A areia. O tempo tá bem seco, então tá andando escorregadio. A areia tá fofa também, ó. É divertido. Pela direita tem uns trilhozinhos. Vai dar no mesmo lugar, mas olha as pedras aqui, ó. Por ali então, ó. Tá vendo que é difícil até achar um percurso? Mas tem. Que é fácil você se perder. Na verdade não se perde, né? Só muda o percurso. Vai parar em outro canto. Saltinho. A coisa que eu preciso adquirir é uma sapatilha. Sapato de bicicleta. É bem rápido pra fazer, ó. Solta aqui, ó. Areião. Mas o nosso percurso é pra lá, ó. Vamos descer. Acho que é a melhor opção de trilho da região. Eu tava sempre ensaiando de fazer ele à noite. Agora que eu tenho equipamento, não vai demorar pra eu voltar aqui fazer o mesmo percurso, só que de noite. Aí essas casinhas vão ser do terror. Bora. Aqui. Às vezes eu volto lá por trás. Bora. Então o segredo é nesse trechinho aqui. Achar um lugarzinho safe. Ó. Que antes tinha um caminho que passava ali no meio, ó. Vê ali, ó. E vai pra lá. Aí eles mexeram nesse daqui. Só que fecharam o acesso. Então, pula aqui. Deve ter muito ciclista aprontando por aqui. Vamos ver se aqui vai dar no mesmo lugar que antes. É nosso segredo, hein? Hein, bikeiros? Precisamos inventar um nome para chamar vocês. Cadê bikeiros? Não dá. É os bikeiros? A maltinha. A galera. Ha! Sei lá. Esse aqui é o rolê do lobo solitário, né?
que eu vim é dali da esquerda, ó. Só que eles passaram o trator e mudaram o trilho. Opa! Passar longe para não bater o câmbio, o passador, né? Ai! Tô indo por aqui porque antes era aqui o caminho. Só que essa terra não tava assim. Eles passaram o trator aqui. Olha lá o farol, ó. Estamos no caminho certo. A parte boa é que você vai seguindo, olhando pra ele. Ali na frente é um caminho pela direita. Acho que fecharam e reabriram, olha lá. É aqui. Era divertido vir rápido aqui e saltar ali. Mas aviso que é bom tomar cuidado agora. Não dá. Não dá porque eu não sei o que tem do outro lado ali. Ah, até dá sim. Só que quando você tá muito tempo sem vir, é sempre bom dar uma checada antes, né? Aí, ó. Que delícia, esse paraíso. Se essas imagens, esse lugar, esse segredinho meu, não valeram um like, hein? Deixa um like aí. Se inscreve no canal. A gente vai explorando Portugal. Eles descobriram a gente. E a gente descobre eles. O farol vai ficar pra direita. Eu passo nele na volta. Vou mostrar pra vocês o farol e o cabo do chão. Mas primeiro eu vou nas casinhas ali, que tem uma das paisagens mais bonitas aqui da região. Vamos por aqui. Vocês querem fazer esse percurso também? GPX na descrição, hein? E se usar ele... Ai, ai, ai! Depois me conta como foi. Passa aí e deixa nos comentários. Bora! De vir aqui, porque além dessa paisagem aqui, ó, farol ali, ainda entra em história. Tô entrando mais tranquilo aqui porque eu já vim aqui uma vez. Ó, largado, né? Que lugar louco. É um tour rápido, né? Agora já pensou se isso aqui fosse uma casa mesmo? Você acorda, vai na janela. Olha a janela. Olha que paisagem. Tá gostando, né? O vídeo tá longo, mas tá bom, né? Então bora, dá uma grela lá. Ali é uma outra construção. Agora a gente vai dar uma passada ali no farol. Cabos pro chão. Farol. Cabo Spichel, ele é cercado e fechado. Vamos ver se ele já está aberto.
fechado. Felizmente. Eu não conheço ainda não. Geralmente a gente vem daqui, né, ó. Eu subo ali, embalado. Vamos tentar. Pode carregar lá pra baixo. Bora. Oh! Iupá! Aí, ó. Onde a gente tava lá, ó. Ó. Depois do farol, e lá é a casinha. Olha que lindo. Pra lá fica as pegadas de moar a trilha. Vai dali até lá. Hoje tá um belo tour, hein? Aqui é tudo freguesia do castelo. Sesimbra. E vocês conhecem. Quem não conhece tem que vir pra dar uma olhada nos vídeos aqui do canal. Tem muita coisa daqui. Aqui, Serra da Rábida. Tem vídeo, hein? Além de ser meus lugares preferidos, é uma região que tem muita coisa para se ver. Ah, será que o guidão passa? Aqui eram os quartos dos peregrinos. Eles fecharam muita coisa aqui, tinha os acessos. Aqui você entrava, tudo porta e janela fechada. Não se entra mais. Acho que eles vão reformar. E precisam reformar, isso aqui é história. História aqui da região. Se não deixar isso aqui conservado, a história se acaba. E é um ponto mesmo de turismo. Quem não gosta de andar num lugar que tenha muita história pra contar? Né? A gente pedala para ficar com a natureza, mas também para ouvir história. Pelo menos eu gosto de fazer isso. Olha que lindo. É paisagem, é beleza. É história. Aqui é bate-papo. E aqui, exatamente um ano atrás, foi o camarão que me apresentou. Falando nisso, cadê você, camarão? Me abandonou, né? O BTT é bom que a gente vai tudo assim, andando e falando. Ó. Casa da Água. Casa da Água não tem um bebedor pra nós? Ó, oh, de BTT dá pra ver por cima, que bonito que é aqui dentro. Só que tá fechado. Preciso fazer uma vaquinha pra comprar um drone pro canal. E pra quem ficou até aqui e gostou desse lindo passeio, tranquilo, de boa, deixa aquele like, se inscreve no canal, dá uma rodada pra ver os outros vídeos, conhecer mais um pouquinho aqui da região e não perca os próximos. Valeu pela companhia, um grande abraço a todos e fui! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I...